Olá, sejam bem-vindos ao Universo do Bem. As notícias são extraordinárias e super inspiradoras. O vídeo é um banho de esperança para vermos o bem acontecendo. E a mensagem fala de grandes descobertas. Notícias boas e agradáveis dão início ao programa. No início deste mês, a paranaense Raísa Mariana, de Maringá, no norte do estado, estava passando por um semáforo quando avistou um rapaz pedindo emprego na rua. Raísa escreveu em um post compartilhado no Instagram, abre aspas, "A vida te sinaliza." Lá estava ele, no semáforo, pedindo emprego, não pedindo ajuda. Emprego. Fecha aspas. Na placa constava a mensagem, eu preciso de um emprego. Mas a jovem conta que só conseguia ler, eu preciso de um sinal. E ela contou, abre aspas, um sinal de que posso ter esperança, posso melhorar de vida, posso recomeçar, posso criar novos vínculos, ter uma vida menos difícil. A gente não quer simplesmente um emprego. Queremos um trabalho que nos dignifique como pessoa, que nos oportunize viver melhor. Fecha aspas. Pedro, o nome do rapaz, queria isso também. Raísa salvou o número de telefone do rapaz e entrou em contato com ele horas depois. A jovem relembrou. Abre aspas. Eu liguei para ele. Tinha uma vaga que talvez se encaixasse. Pedro respondeu afoito. Eu tô no sinaleiro, mas eu consigo ir para um lugar com internet em 10 minutos. 10 minutos depois, ele me ligou. E nós conversamos por chamada de vídeo. Eu ouvi cada passo da sua trajetória de boca aberta, porque nunca eu iria ter a coragem que ele teve de enfrentar tudo com alegria no rosto. Fecha aspas. Assim como Raísa, o rapaz contou que vinha de Rondônia a cerca de 2.500 quilômetros de Maringá. Ela ficou surpresa com tamanha coincidência. Emocionada, disse, abre aspas. E ali já ficou bem mais fácil a entrevista. Estávamos falando de igual para igual, do sofrimento daquela terra e também das belezas naturais, fecha aspas. Pedro contou que foi dado pelos pais biológicos com 4 anos para uma professora de Porto Velho que o criou. Depois de um tempo, o pediram de volta. Algum tempo mais tarde, passou a viver por conta própria. Foi palhaço, foi roçador, foi garçom, serviços gerais e nesse vai e vem trocou Rondônia por São Paulo. Depois foi para Sarandi, no Paraná e, enfim, para Maringá. Raísa continuou contando, abre aspas, e nos emocionamos, e marquei uma entrevista pessoalmente. No dia, só confirmei as impressões de que ele era a pessoa merecedora da oportunidade que tinha vago. Fecha aspas. Eis que, no final das contas, Pedro conquistou a vaga de trabalho. Raísa disse ainda, abre aspas, a vida judia da gente. E com um pouco de dúvida sobre o trabalho pesado, o convidei para dar uma volta na fábrica. Era uma estratégia para ver se os olhos não iam arregalar, se não ia pular fora, se tinha disposição física e queria mesmo enfrentar mais um desafio. E no caminho me contou sobre quanto desaforo passou no sinal e quantas pessoas boas Deus também tinha enviado. Então respondi. Hoje o Senhor não vai mais voltar para o sinal. O Senhor vai providenciar os documentos para começar a trabalhar conosco. Fecha aspas. Para ela, a decisão foi uma das escolhas mais acertadas deste ano. Seu Pedrinho é disposto, feliz e simples de lidar. Que atitude muito linda. Por mais pessoas como Raísa no mundo.
Kai Dongfeng, de 75 anos, mora em um vilarejo remoto no sudoeste da China, onde cuida de sua mãe centenária, apesar de ter uma deficiência física severa. Sua história de vida emocionante tem conquistado o coração de muitas pessoas nas redes sociais. Nascida na aldeia Kaikun, da cidade de Meishan, província de Sichuan, Kai ficou gravemente incapacitada por conta de uma doença rara aos 4 anos de idade. Ambas as mãos e pés dela tiveram que ser amputados. Com o passar do tempo, ela não teve escolha a não ser aprender a andar de joelhos, o que ela tem feito ao longo das muitas décadas desde então. Infelizmente, o pai de Kai faleceu quando ela tinha 12 anos. Então, ela teve que abandonar a escola para ajudar sua mãe, que hoje está com 105 anos, a sobreviver e cuidar de suas duas irmãs mais novas. No entanto, a deficiência dela não a impediu de ser admitida em diversos trabalhos e atividades ao longo dos anos. Kai trabalhou no escritório administrativo da aldeia por 20 anos e também fez trabalhos agrícolas, além de dirigir uma fábrica artesanal. Também já foi autônoma e vendia pá de lixo e sapatos caseiros nas ruas. Para realizar essas tarefas, ela usava sapatos especiais que ela mesma fez para caber nos joelhos. Kai atribui a sua deficiência ao fato de nunca ter se casado. Depois de suas duas irmãs se casarem, ela assumiu a função principal de cuidadora de sua mãe. Humilde, ela diz que não deseja incomodar as irmãs, pois elas também estão envelhecendo. Nos últimos anos, mãe e filha vêm recebendo diversos subsídios especiais e seguro social do governo. Portanto, não têm problemas para sobreviver. O único problema de Kai é que ela também está envelhecendo e diz que sua mãe agora perde a paciência com mais frequência do que antes. Ao descobrir que sua vida virou uma história, virou manchete nos veículos de imprensa mundo afora, ela reagiu de maneira reservada, dizendo, abre aspas, "Para mim não é um problema ser reconhecida. Ela é minha mãe. Ela me deu vida e me criou. Quem pode cuidar dela senão eu?" Fecha aspas. O que importa, no final das contas, é cuidar bem da mulher mais importante da vida dela. Linda lição de vida. O vídeo do programa recebi de minha amiga Fernanda Salles e é uma sequência de imagens de ações no bem que servirão de inspiração para todos nós. Trouble melts love.
where you find me, oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly, and the dream that you did to, oh, why can't I? Trees of green and red roses too. I watch them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Well, I see skies of blue and I see clouds of white and the bright of day. I like the dark and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people passing by. I see friends shaking hands, singing, how do you do? They really say, I love you. I hear babies cry and I watch them go. A mensagem da semana ensina a descobrir a necessidade de mudarmos nosso ponto de vista de como estamos observando nossa vida. A declaração de um astronauta da Arábia Saudita, descrevendo o efeito na tripulação na primeira viagem ao espaço, chama a atenção. Abre aspas. Nos dois primeiros dias, apontávamos para nossos países. No terceiro e quarto, estávamos apontando para nossos continentes. Quando chegamos ao quinto dia, só percebíamos a Terra. De imediato, nossa mente recordou de tantas coisas lidas a respeito da nossa visão de mundo, de tantos convites de filósofos e religiosos, no sentido de que se busque olhar a nossa vida de um ponto mais alto. Realmente, tudo muda de perspectiva. Quando estamos no meio de um problema, a impressão que temos é de que nunca conseguiremos sair dele. Sentimos-nos como que envolvidos em uma rede muito bem tecida que não nos permite saída. Ou, como diz um grande amigo, certa vez para mim, estamos no olho de um furacão. Para todo lado que olharmos, só vemos a tempestade destruidora. No entanto, quando nossa visão se faz de um ponto mais alto, descobrimos que a vida não é somente aquele problema. Ela é feita de muitas outras situações que fazem uma grande diferença. Olhando do alto, deixamos de perceber somente o ponto obscuro e esmagador. Descobrimos que temos ao nosso lado preciosidades que devemos preservar, pelas quais devemos zelar. O filho ou o neto pequeno que brinca na sala, que corre, pula no sofá, nos enlaça fortemente e fala, eu te amo. Ele faz muita bagunça, mas que maravilha é a bagunça dele com os brinquedos espalhados no chão da sala. Descobrimos que temos o amor de nossos pais, mesmo avançados em anos, mas que nos admiram e diariamente nos endereçam suas bênçãos em nome de um Deus Todo-Poder, bondade e justiça. Descobrimos que temos um lar, minúsculo que seja, mas onde nos abrigamos junto de nossos amores, onde nos aglomeramos entre móveis, livros, pequenos pertences que fazem a nossa felicidade. Temos a faculdade de ver, ouvir, sentir.
Sabemos ler, o que nos permite descobrir os extraordinários encantos de um mundo e de um universo cheio de surpresas, de coisas inacreditáveis em termos de diversidade. Descobrimos que somos um filho de Deus colocado neste mundo para progredir, para trabalhar, para aprender, para lutar e para servir. Descobrimos que temos um propósito na vida que pode ser viver mais um dia simplesmente, ou ser responsável por outras vidas, ou fazer algo útil, ou transformar as horas seguintes de alguém em algo fantástico. Somos um ser humano, criado à imagem e semelhança de um Criador onipotente. Portanto, podemos muito. Podemos nos erguer e prosseguir lutando contra o desânimo, contra a pandemia, reunindo forças que nos restam. Estamos vivos. Onde quer que estejamos, deixemos que nossas pálpebras se fechem. Fiquemos cientes de onde nos encontramos. Ouçamos os sons que nos rodeiam. No silêncio, até o voar de um inseto, o cantar de um pássaro, podemos perceber. Sintamos os cheiros que nos alcançam, da poeira do dia ou da terra que acabou de ser regada pela chuva. Sintamos a temperatura, calor, frio. Tornemos a abrir os olhos e percebamos de quanta riqueza desfrutamos. Estamos vivos. Vivamos este dia. A luta prossegue, mas somos filhos de Deus que nascemos para sermos vencedores. Vivamos com a alegria de como se fosse nosso primeiro dia e com a responsabilidade de como se fosse o último. Recordemos sempre disso. Uma frase inspiradora sinaliza o final deste programa. A frase é da poetisa Cora Coralina e diz assim, abre aspas, "O que vale na vida não é o ponto de partida, e sim a caminhada. Caminhando e semeando, no fim terás o que colher." Fecha aspas. Agora convido vocês a prestigiarem a apresentação de nossos apoiadores e também apoiadores da TVI. E até o nosso próximo programa. Dor, febre, tudo ficou mal? Use o PA Digital. O PA Digital é o pronto atendimento médico da Unimed sem sair de casa. Acesse estaçãounimed.com.br, agende uma consulta e resolva suas queixas de forma rápida e segura, evitando filas e aglomerações. Serviço disponível 24 horas por dia. PA Digital, opção inovadora para seus atendimentos de urgência. Unimed Sul Paulista. Cuidar de você. Esse é o plano. Comprar no Lobão é tudo de bom. Em todos os departamentos, produtos diferenciados da melhor qualidade e variedade. O atendimento, então, é especial. Supermercado Lobão, Itapetininga. Comprar aqui é bom demais. Itaços, há 20 anos fornecendo produtos de qualidade com os melhores preços e entrega rápida. Toda a linha de aço para serralheria e indústria, corte e dobra de chapas, a Itaços é referência em aço pronto para a construção civil. Linha completa de telhas metálicas com fabricação própria. Corte plasma em chapas de até 75 milímetros. Aluguel de caçambas, banheiros e containers. Perfuração até 10 metros. Ligue 3376-9222.